Você tá rindo de quê? Mas como tu é otário, né, Mocotó? Você achou mesmo que ia conseguir me pegar, é? Tu caiu no marapuco, palhaço. Você que fez a sabotagem e é você que vai ter que contar tudinho pros homens. Tá maluco, rapaz? Eu só te pedi um emprego, só quero isso, mais nada. E veio aqui pra me chantagear com essa história de testemunha? Agora eu que te pergunto, o que que você tava fazendo lá no sushi bar sozinho naquela noite? Hein? Eu tava com o Mocotó mó enguiçado e tava pedindo ajuda. O Ericles me viu, tá? Mas o Ericles não viu você ligando o Mocotó móvel, viu? Você vai me desculpar, Mocotó, mas eu acho que você é que tava de armação. Porque quando eu fui inspecionar as obras do sushi bar como gerente administrativo que eu sou, eu encontrei você numa atitude muito suspeita. Por sinal, bem próximo da caixa de luz, né? Vamos combinar, Mocotó, que você devia estar querendo fazer mais uma daquelas suas brincadeirinhas habituais e errou na mão, né? Todo mundo sabe que você adora pregar uma peça aqui nessa academia. Tá maluco, né, Raul? Você deve estar piradinho, né? Não, eu tô bem situado. Você que quis armar pra cima de mim porque sabe que eu não me dou bem com a Joana. Mas é fácil eu provar que você tava me pressionando por causa da pasta rosa. Que, aliás, tem ideias bastante aproveitáveis. Você não vale nada, né, cara? Você não vale nada. Você é um filho da mãe. Seu lance era esse. Era o seu objetivo. Me tirar da jogada, executar os meus projetos e ficar com mérito pra você. É o rei, né? Que creonte, cara. Claro que não, Mocotó. Que isso? Você acha que vai fazer isso com um brother como você? Não, muito pelo contrário. Pros amigos, tudo. Eu tô terminando de imprimir aqui um contrato pra você, Mocotó. Pra você ser o novo Relações Públicas da Malhação. Que você acha? E aí, Mocotó? Graninha legal, trabalhinho honesto, tranquilo. Tchau, tchau, mesada. Tchau, tchau, cobranças do papai. Nós dois vamos fazer e acontecer aqui dentro, bro. Engraçado, né? Por que você mudou de ideia tão de repente, Raul? Porque os grandes gênios são assim. Eles têm inspirações revolucionárias. Olha aqui o contrato. Agora é só você assinar. Quer dar uma olhada? Caneta. Opa, caiu. É. Só tem uma coisinha. É? Podia dar uma aumentadinha no salário que tá fraquinho, né? No fundo eu gosto desse nome. Nossa, parece que hoje foi dia de feira na Malhação, que nhaca de peixe. Zildete, vai ver se eu tô no shopping, torrando dinheiro e me deixa em paz, tá legal? Eu deixo você em paz, sim. Se eu quisesse, querida, podia fazer da sua vida um inferno. Podia? Você não faz outra coisa, não sei isso. Podia sim, podia, por exemplo, processar esse sushi bar fedorento de vocês. Afinal de contas, quase puseram fogo na academia, não é? Podia ganhar uma nota preta com esse processo. Mas você já não tá satisfeita com toda a grana que você já roubou do meu pai? O que você quer mais, hein? Eu não quero nada, Joana. Eu estou falando apenas por suposição. Será que você entende o que é isso? E depois, querida, eu não faria nunca isso com você. Até porque o seu noivo podia ficar chateado comigo e eu gosto muito dele. Como é que é? Você falou e eu não escutei direito, noivo? Ah, eu acho o Hugo um tremendo partidaço. Segura esse homem, Joana. Você vai acabar perdendo ele pra outra menina, hein? Olha, a academia pelo menos já garantiu o passe dele. É o Raulzinho, que é o máximo como gerente. Ah, ele já contratou como supervisor técnico. Oh, meu Deus. O que você falou aí? O Raul fez o quê? Repete o que você disse. O Raul contratou seu noivo como supervisor técnico. O Raulzinho é o máximo mesmo. Lutador de artes marciais? É. Boxe tailandês, judô, karatê, fio contact, jiu-jitsu. Quanto mais, melhor. Eu acho que vai ser um complemento importante pro Romão se dar bem nesse vale tudo. É verdade, ele tem que treinar o maior número de técnicas possível. É isso. Eu quero que você rode as academias pra reunir esses caras. Mas olha, tem que ser tudo casca grossa, tá certo? Ok, vou fazer minha pesquisa, vou descobrir os melhores o mais rapidamente possível. Esse problema, Raul, você pode tirar da sua cabeça. Ótimo. Eu sabia que eu tava contratando a pessoa certa pro lugar certo. Agora sim eu tô sentindo que as coisas vão começar a acontecer aqui dentro. Então era verdade. Você se uniu com esse cara, Raul. Como é que você teve coragem, hein?